Pratinho novo. Podia. Bom dia, gente. Começando mais uma semaninha aqui com vocês. Hoje é segunda-feira e a gente vai mostrar pra vocês a nossa rotina da manhã. A gente começa a rotina da manhã, na verdade o Lucas começa a nossa rotina com tudo que vocês viram. Depois vem eu. A primeira coisa que eu faço quando acordo, gente, eu tomo esse shot da imunidade. Aqui vai açafrão, limão, glutamina, canela, gengibre. E aí a gente acrescenta um pouquinho de beterraba em pó. Fazer pela saúde, né, amores? E aí, ó, eu fiz um ovinho com tomate. Passou um cafezinho. Sometimes it just all feels right in your life. Oh, I feel alive again. I feel alive again. Gente, acabamos de tomar café e essa também é a hora que a gente conversa sobre como vai ser o nosso dia, o que um tem pra fazer, o que o Lucas tem de reunião, o que eu tenho que fazer, o que eu tenho que entregar. Porque a gente trabalha juntos, né? Ele fica, a gente tem que entregar isso, tem que ver isso. Ai, meu Deus, acabei de acordar. Boa, né? Aí a gente fica conversando aqui um pouquinho e agora, bora trabalhar. Don't think words could ever explain. Oh, no. Sometimes it just all feels right in your
no gel do dia feito. Já coloquei lá nos stories pra vocês. Agora sim, bora começar o dia, galera. Bora começar a segundona. E eu vou começar o quê? Arrumando este quarto. Deixar sempre tudo bem arrumadinho e cheirosinho, né? Pra gente começar a semana com tudo. Então, ó, arrumei todo o quarto. Agora eu vou passar esse cheirinho aqui, que é um aromatizador de ambiente de bambu. Eu tenho um que é pra roupa de cama, toalha, essas coisas. Mas ele tá acabando, então eu não vou usar. Vou usar esse aqui, que eu passo também na cama. Vou passar em tudo. Fica cheirinho. Parece que a gente acabou de fazer uma limpeza pesada aqui, entendeu? Tô pronta, gente, fui pra academia. Hoje eu coloquei uma roupinha nova, segunda-feira. Essa que eu ganhei da Gata Bacana, ó, toda cinza. Ainda vou colocar uma jaquetinha, porque como a gente não vai treinar aqui hoje, a gente vai treinar na Du. Até ir lá, tá frio, né? Vou guardar meu pijaminha e já volto aqui. Eu sempre passo um sérum no rosto, anti-acne. E também passo um hidratante labial de Salon Line. Vou deixar aqui, agora partiu. Pronto, daqui pra lá tá tudo arrumado, tudo feito agora. Ó, enquanto eu faço tudo isso, o Lu fica aqui resolvendo as coisas, né, amor? Tô fazendo as coisas fiscais da empresa, respondendo os e-mails e fazendo negociações. Só que agora chegou a hora da gente tomar nosso pré-treino, tá? Já são 10h30, treinei às 11. E aí agora a gente vai fazer nosso pré-treino aqui com vocês, então. Teria que tomar o meu shake pré-treino pra eu ir treinar. Eu tomei meu pré-treino, que é com cafeína pra me dar uma energia pra conseguir treinar mais forte. E eu teria que tomar o meu shake pré-treino, porque eu só tomei café com um ovinho. Mas eu não tô conseguindo ficar com fome agora esse horário. Vou passar o shake de hoje, que eu tô meio... Sempre quando eu venho no final de semana, que a gente vem, assim,
de cumilança, né? Chega segunda-feira, eu não tenho tanta fome assim. Antes de ir pra academia, é a hora que eu fico mexendo no celular, respondendo vocês nos stories, né? Respondendo vocês no direct. Eu venho aqui, ó, no meu YouTube. E fico respondendo vocês também no último vídeo, que eu posto vídeo domingo, hoje é de segunda. Então eu venho aqui e respondo vocês no vídeo de segunda, ó, que foi esse daqui, abrindo meu coração. Vamos lá ver os comentários. No sonho. E aí eu começo a responder vocês por aqui. E como o Lucas falou, o treino de hoje podia valer como 10, né? 10 treinos, assim, todo... Na verdade, a semana inteira, né? Podia valer. Porque tá frio, tá chovendo, mas é isso. Então a gente tá indo treinar, que faz parte da nossa rotina da manhã. Todo dia a gente vai treinar de manhã. Se vocês observarem, eu e a manhã são mais introspectivo, mais reflexivo, não sou de muitas palavras. Eu não, eu já acordo no 220 e bora pra cima e é isso. A vontade de treinar dele, ó. A vontade de treinar. Não. Olha. Treino de hoje. Hoje vai ser treino de força. Farofa e agora a gente vai almoçar. Nossa rotina da manhã é bem isso, tá? À tarde que a gente não tem muita rotina, daí sempre uma coisa diferente. Mas de manhã é praticamente isso. Agora a gente vai almoçar. Eu deixo pra lavar a louça depois do almoço, daí eu lavo tudo junto. Não lavo duas vezes, sabe? Eu deixo juntar, do almoço com o café da manhã e aí eu lavo tudo junto. Agora, gente, a gente vai almoçar e a gente almoça a marmitinha que a gente já tem pronta da Green Life. Vou tirar aqui pra gente. O que tu vai querer comer, amor? O que tem? Eu vou comer frango. Com macarrão. Ah, não, já tem macarrão no final de semana, viu? Onde? Nem comi esse. Hã? Acho que eu vou comer esse aqui, ó. Esse aqui que faz tempo que eu não. Eu só como uma batatinha. Meu, doce. Tem ali pra mim. Lucas Progés, arroz. Pode ser esse daí. Não, é porque esse tem carne. Frango desfiado. Não. Delícia. Não, não quero não. Sabia que na minha não tem macarrão? Feijão. Não. Aqui, ó. Que igual é isso? Igual o meu. Pode ser. Já comi igual, mas em porções diferentes. Aqui, a gente come na marmitinha, como mostrei pra vocês, e ele vem certinho, ó, é da Green Life. Vou até deixar o arroba aqui pra vocês, tá? Green Life, comida saudável. Vem com o meu nomezinho, eles fazem certinho como tem que estar como tá na minha dieta. Então, a pesagem de proteína, a pesagem de carboidrato e a pesagem de legumes. Então, já fica certinho, não precisa ficar pesando, sabe? Aí fica mais fácil, mais prático de comer. Bora almoçar. Finalizamos nosso almoço. Agora, pra finalizar a rotina da manhã, é lavando essa loucinha aqui, tá, galera?
ó. Eu deixo a cozinha limpinha e agora vou tomar um banho pra me arrumar, maquiar e começar a gravar pra vocês. Então é isso, ó, banho tomado, já coloquei uma roupinha, vou começar a me maquiar pra gravar. É isso, espero que vocês tenham gostado de acompanhar a nossa rotina da manhã depois de casados. Essa é a nossa rotina. E é isso, comenta muito nesse vídeo, deixa o seu like, se inscreve no canal, me segue lá nas redes sociais, @yasmincastilho no Instagram e yasminhcastilho no TikTok, sempre tem muito vídeo por lá todos os dias. E aqui no YouTube 3 vezes por semana, tá bom? Na terça, quinta e domingo. Um beijo no seu coração, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Essa é a Yasmin Castilho, vai!